Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor, os derrotei. De
todo lado todos eles me cercaram, mas em nome do Senhor os derrotei. Com um enxame de abelhas me atacaram, como um fogo de espinhos me queimaram, mas em nome do Senhor os derrotei. Empurraram-me tentando derrubar-me, mas veio o Senhor em meu socorro. O Senhor é minha força e o meu canto, e tornou-se para mim o Salvador. Clamores de alegria e de vitória ressoem pelas tendas dos fiéis. A mão direita do Senhor fez maravilhas, a mão direita do Senhor me levantou. A mão direita do Senhor fez maravilhas. Não morrerei, mas ao contrário viverei, para cantar as grandes obras do Senhor. O Senhor severamente me provou, mas não me abandonou às mãos da morte. Abre-me vós, abre-me as portas da justiça, quero entrar para dar graças ao Senhor. Esta é a porta do Senhor, por ela só os justos entrarão. Dou-vos graças ao Senhor, porque me ouvistes e tornastes para mim o Salvador. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra. Senhor, é que foi feito tudo isso, que maravilhas Ele fez aos nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremos-nos e nele exultemos. Ó Senhor, dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor aquele que em seus átrios vai entrando. Nesta casa do Senhor nos bendizemos, e o Senhor e nosso Deus nos ilumine. Empunhai ramos nas mãos, formai cortejo, aproximai-vos do altar até bem perto. Vós sois meu Deus, eu vos bendigo e agradeço. Vós sois meu Deus, eu vos exalto com louvores. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quando buscares o Senhor teu Deus, tu o encontrarás, se o buscares com todo o teu coração
e com toda a tua alma. Na tua angústia, depois que tiverem acontecido contigo todas as coisas que foram preditas nos últimos tempos, tu voltarás para o Senhor teu Deus e ouvirás a sua voz. Pois o Senhor teu Deus é um Deus misericordioso, que não te abandona, que não te extinguirá inteiramente, nem se esquecerá da aliança que sob juramento estabeleceu com teus pais. Meu sacrifício é minha alma penitente. Não desprezeis um coração arrependido. Ó Deus, fonte de toda misericórdia e de toda bondade, vós nos indicastes o jejum, a esmola e a oração como remédio contra o pecado. Acolhei esta confissão da nossa fraqueza, para que, humilhados pela consciência de nossas faltas, sejamos confortados pela vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.